É um rival aqui? Eu vou passar Serol. Ué? É uma namorada? Au! Ui! Ela gosta da espadada. O que você tá fazendo, cara? Eu tô batendo uma mulher aqui, cara. Ela gosta. Como é que tu faz? Aquela Como aqui? é que você. Eu vou dar uma carne podre pra ela. Será que ela gosta? Ah, eu tô comendo a carne podre, né? Se não. Foi pra ela. Damn it! Damn it! É capaz de fugir de mim, sua cachorra! isso, cara? Vem cá! Au! Como é que eu faço pra você ir pra casa comigo? Você tem que dar diamante pra ela. Ah, interesseira, Maria Youtuber! Tem como matar essa? Ah, vai, vacilona! Passei o cerol mesmo! Maria Youtuber, eu odeio Maria Youtuber! E aí, galera, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo de Os Guardiões. Mais Oh, um? Será? Mais um? Mais é uns um? guardiões? Que guardiões? Eu falei Guardiões? Pelos guardiões, cara. Galera, Os bem-vindo a mais um guardiões. vídeo de Horas Pau aqui, cara. Essa série épica que eu curti muito fazer. Oh, cara, eu queria E. te falar um negócio. O quê? Quero ser. É, resumidamente nada, pelo visto. Cara, eu queria te falar que eu preciso da fornalha urgente, senão eu vou ter que comer maçãs douradas e que nessas fornalhas tenham carnes. Pronto. Cara, é o seguinte, mano. A gente tá Coloca nessa série carvão aqui aqui, de coloca carvão aqui. Spawn de Carvão ali. volta. Ah, não, tem outra mulherzinha ali. Dá diamante pra ela, cara. Não tenho. A gente tá nessa série de Spawn de volta, cara. Vamos tentar. Tá um pouquinho lagado, mas isso será resolvido. Vamos tentar ser calmo aí nos comentários aí. Por quê? Porque tem Eles muito são tempo que eu não nervosos? jogo. Ah, E eu nunca nem é a joguei isso. Ninguém primeira vez faz do isso aqui. bacon. Minha Então, a primeira gente vez. escolheu esse local aqui. Ô, cara, tem carvão aí? Eu O vi que carvão tem aí, carvão. aproveita. Eu vi que tem carvão. Mas eu vou deixar. Deixa quieto ali embaixo por enquanto. Depois eu vou lá pegar o carvão. Cara, eu vou aproveitar esse local aqui que a gente escolheu. Que, tipo, não neva nele. Então, se a gente quiser fazer alguma plantação, a gente consegue de boas. O bacon. Oi. Você quer tentar matar aquele dragão? Acho que a gente vai morrer se a gente tentar, velho. Mas eu tenho a Super Red Roses. Uau. Swords. Beleza. Vem cá, bacon. Ó, tô com bacon. Eu tô full. Vambora, vamos tentar matar? Vamos. Tem uma cama aqui, não? Pra gente Onde? fazer essas doentices. Eu tenho um hard leather aqui, você quer? Na verdade tem aí dentro Não, mas do baú. acho que a gente. Que isso? Quer? Tem um sapo. Que isso? Você matou o sapo? Eu? O que aconteceu com o sapo? Eu escutei. Ele faleceu. Então, o bacon é o seguinte, cara. Eu Ah, quereria eu quereria. procurar duas coisas. Ah, fala comigo. A gente precisa de armadura, cara. Ele queria deixar Primeiro, claro. ferro pra gente fazer uma armadura. Segundo, ninhos de formiga, bacon. E Cara. terceiro, matar o cara que tava aqui. Aí, spawnou ali, vambora. Cara, tem Dragão, sério? dragarto. Tem lagarto ali, velho. Dragar? É, porque eu pensei em dragão, aí eu pensei em lagarto junto, aí fundiu. Tu vai matar isso? Calma, não sei se ele tá vindo me Cara, olha o atacar. tamanho desse grilo aqui! É um Você sapo. sabe. Oi, moço, você. Eu te ajudo! Mano, Boa! lag. É tão lag que ele nem reage. É lag. Passa, aproveita! Olha lá. Ah, mas esse daí não Boa! dropa nada. Mano, é bom a gente. Que isso? Tem um polvinho andando em cima da água, velho. Tem mesmo.
Cara, é bom a gente matar esses sapos aqui, porque slime ball vai ser bom pra gente. Beleza, vamos tentar matar esse boss aqui. Esse mini boss aqui, eu não sei, ó. Nossa, mano, Cefadome. Eu bato, tem que ficar cefado aí, vai. Nossa, faleceu. Não vai dar não. É. Holy shit. Quase deu, cara. Faltou só... É, só 99% da vida dele, mas tá tranquilo. Quanto tempo vai demorar pra eu tomar esse dano? Tá lagado, você tá teleportando pra mim agora, cara. A gente mano, não podia ter morrido. Mano, eu caí de uma altura muito gigante, mano. E até agora eu não tomei o dano, Bacon. Pra mim você tá super mega, hiper, mega power lagado. Ah lá, eu não tô... Ai, ai, não! Tomei todos os danos de uma vez. Beleza. Cara, é o seguinte, man. Cara, onde que era a nossa ai, casa? Ai, ai, nossa. É, só seguir a caveirinha de morte. Eu vou pegar esses porcos aqui, porque com o porco e o sal, dá pra gente fazer bacon. E galera, como eu tava falando antes, essa série aqui é de Odd Spawn. Vai ser um episódio no meu canal, um episódio no canal do Bacon. É, igual os Guardiões. Exatamente. Cara, esse movimento aqui, até que ele é bonito, mas... O que tem? Meio que dá uma lagada, ele ajuda, ele meio que laga junto com o lag. É claro, se o seu boneco tá lagado, você está lagado junto. Nossa, eu não quero mais brincar com aquele cara ali não, velho. Ainda bem que a gente não perdeu os itens. E o Bacon, eu acho que um lugar bom pra gente... Nossa, mas o Bacon recupera muita vida, mano. Um lugar bom pra gente caçar um ninho de formiga seria... Nas florestas normais, mano. Ou em planície, tá ligado? Cara, onde você foi? Eu tô atrás de você, velho. Ah, oi. Ok. Eu vou só deixa isso aí, ponte de morte aí. Porque qualquer coisa a gente seguia por ele, tá ligado? E vamos caçar. Por que eu tô string regeneration? Eu tô ficando com fome! Tô ficando com sono também, aparentemente, né? Então, cara... Cadê? Cola aqui no, nas planícies, aqui no, nas florestas normais, sem ser de gelo. Que eu acho que... Que isso? Tá rolando uma treta aqui. Tá rolando uma treta aqui. Tá rolando... Namoradas contra golfinhos. Ai, ai! Nossa! Eu acho que esse cara nunca jogou esse mod. Então, a leve impressão de que ele tá desmerecendo todos os possíveis bichos do mod. Na minha época isso não era... Eu quero um daquele ali, viado. Meu Deus. Mano, aquele bicho é muito forte, cara. Olha isso, você ele jura? Matou uma namorada. Não quero mais brincar com ele não, Bacon. Sai fora, velho. Para de cantar no meu ouvido. E D. D ali. Tá, é o seguinte. Vamos catar. Ó, eu tenho 6 Bacon aqui. Bacon recupera bastante. E eu tenho mais pra fazer. Só consigo nem correr mais, jovem. Que isso? Que? Tá vindo o Jason? Onde? Pega o... motosserra. Pega aqui. Rapaz, começou a pegar até fogo ali embaixo, olha lá. Fudeu, tá pegando fogo em tudo. Que isso, meu Deus do céu, mano. Esse bicho tá matando geral, velho. Olha lá, olha lá. Olha, o bicho começou a cuspir fogo agora. Tá, velho, pega o seu bacon aqui, mano. Corre, canibalismo, vai. Canibalismo, aí no chão, aí, ó. Nossa, me deu um bacon. Come. Se coma. Cara, que procura isso? Um ninho. Eu sempre soube que o bacon era roubado. O ninho, sim, mano. É um buraco no chão. Tá, você tá, eu não sei se você tá percebendo, mas tá ficando de noite. Eu sei que tá ficando de noite, mas não tem o que fazer. Eu não tenho casa. Eu quero pelo menos coletar o ninho pro pessoal que não conhece ver o ninho. Achei uma casa, Bacon, achei uma casa, vem cá. É porque eu sei onde você tá, né? Você não tá me seguindo não, velho? Não, velho. Então me siga-me. Mandou eu achar um ninho e depois tá mandando te seguir? Mas é, mano, você tem que achar um ninho do meu lado. Bacon, achei uma casa ali com um spawner dentro, Bacon. Achei duas, Bacon. Já achamos nossa casa. Achei outras... Que isso? Bora, cara. Tem milho passar ali a noite. Também. Ó, se liga. A gente tem que... Eu tô vendo. Caraca, tem uma vaca vermelha ali, doida. Vai lá, cara. A gente tem que ir naquela casa, cara. Porque eu sei que naquela casa... Eu acho que deve ter loot bom. E se tiver dono lá dentro? Tem spawner lá, mano. A gente vai ter que lidar com os bichos que spawnam ali, velho. Ó, começou. Nossa. Que isso, holy cara? Shit.
quero entrar lá, não. Mano, quanta vaca. Cadê a entrada desse troço? Porra, a gente deu a volta toda. Ali, tá frio, tá frio, tá frio. Os fantasmas, Vico, atrás de você. Bico, bico, bico. Tô nem aí, tô nem aí, eu tô pegando tudo. Já levei tudo, tio. Se eu morrer, eu já tô com tudo, quero nem saber. Eu vou matar essas porcarias todas aqui, velho. Cadê? Destrói o spawn. Que isso? Cara, tem um fantasma atrás de você, te salvei. Eu acho que o fantasma não dá dano, não, velho. Eu tomei, dando de alguma coisa. Ai, nossa. Tem uns ratos aí, velho. Só bem minha vida. Cara, olha o que eu tenho. O que você tem? Um Iron Sword ruim pra caraca. Ai, que isso? Pega tudo, pega tudo. De ferro aí, ó. Pega tudo, vambora, vamos vazar. Ó, a gente não pode. Não dá pra ficar pra nós essa casa, não? Poder pode, né, velho? Acho que eu já tenho até a porta dela, ó. O cara quer roubar a casa. Aí, tem outra casa aqui e tem outro spawner ali, mano. Eu quero checar essas coisas antes da gente ir. Onde você foi, cara? Aí, mano, sai da casa e vira pra direita. Trás. Ok. Aqui. Achei formiga, mano. Deve ter um ninho por aqui por perto. Invade, invade, invade. Cadê a entrada? Tá tampada. Tem um rato seguindo, cara. Tem um rato seguindo. Mata tudo ele! Que isso? Ai, ai! Beleza. Cara, eu tenho várias coisas aqui. Deixa esses fantasmas, deixa esses fantasmas não farmar mal ninguém, não, mano. Eles só estão aí pra defender. Ah, achei, mano. Boa. Boa, cara, boa, tá escutando barulho de moeda, que isso? É um fantasma, mano. Arrastando as correntes no chão. Cadê? Cara, que medo disso. Ó, pega o ninho aí pra gente aí, mano. Aí do lado. Ninho. Aí, ó. Ninho aí, ó. Ninho. Ninho de formiga. Pega eles aí. Cara, com isso, se a gente clicar com o botão direito nas formigas, ó, tem vários ninhos, mano. Eu não sei se todos são da mesma formiga. Provavelmente são dessa marronzinha aqui, tá ligado? Se a gente clicar com... dois. Não, tá bom. A gente só precisava de um mesmo, mas... Ok. Se a gente clicar com o botão direito numa formiga com nada na mão, a gente entra na dimensão delas, mano. Eu acho que ao todo são quatro formigas. Aí. Tem umas minhocas aqui, velho. Onde? Ali, ó. Tinha umas minhocas ali, mó loucona. Quando tem minhoca no chão é boys, hein, mano. Toma cuidado aqui, é muito difícil matar ele. Oh, nossa, foge. Percebi, foge daqui, Bacon. Foge. Sai daqui. Tem outras minhocas aqui. Corre. Correr como? Corre. Sem comida? Você não tem comida não, velho? Toma aqui. Tem carne de zumbi, serve. Não, toma. Come isso aqui, come isso aqui. Tá, tem esse spawner aqui, ó. A gente tem que destruir. Cara, que você ficou mudo, cara. Que isso? Cadê a casa? Era pra ter uma casa aí? Entendi. Tem vários patos ali. Vai lá conversar com eles. Cara, por que você tá mudo? Não, é um spawner de pato, velho. What the fuck? Eu não consigo quebrar. Um spawner de pato aqui. Eu não consigo quebrar, cara. Eu vou ter que ir pra aí. Deixa eu fazer um... Beleza. Ó, tô ouvindo alguma coisa do meu lado, velho. É os patos. Nossa, velho. Tem muita coisa. Pega tudo. Peguei tudo. Vambora. Ô, Bacon. Oi. Olha... Ali tem uma colmeia, cara. Geralmente colmeia tem item bom. Só que é bem dificinho de entrar. Você não queria uma casa? Tá, mas... Eu deixei mais de... 3 pedras de madeira nela naqueles baús nossos. Uma topeira, um castor. É, tudo isso, cara. Nice. Cara, aqui, tem outro ninho de outra aranha aqui, cara. Cadê? Ai! Tô vendo mesmo, tá me batendo aqui essa daqui é zangada. Antinest, cadê? Procura o ninho delas aí, ó. Termite Nest, achei. Tá, a gente já tem o ninho de duas formigas, já dá pra gente voltar pra casa e construir a casa, Bacon. É mesmo? Você jura? Juro, que a gente já vai ter duas missões pra fazer na próxima. Ó, a casa é pra lá, vamos voltar pelo menos pra onde a gente... Pra onde a gente tava com a nossa mini base. Vamos lá, Bacons. Tô seguindo, cara. Só vai. Holy shit, man. Tá. Vamos lá. Cara, tem outro ninho aqui. Deixa eu ver. É normal. Vambora.
Ó, uma caverninha aqui. Tá, tamo chegando, Bacon. Nice. Só no... Nossa, pelo amor de Deus, mano. Só no... O que esses bichos fazem? O que esses peixes fazem, galera? Peixe. Esses peixes que eu peguei. Sabe pra alguma coisa aqui ou não? E aí? Ah, eu acho que dá pra fazer um aquário, pera aí. Ah. Nope. Não sei pra que serve isso. Deixa eu ver aqui. Fish. Não sei pra que serve, galera. Eu acho que não serve pra nada, é só, tipo... Statics. Beleza, vamos colar lá em casa, Bacos. Eu não faço ideia de onde que era. Eu acho que era pra lá, mano. Pra lá, é pra lá, ó. Cadê o nosso morro? A gente morreu aqui, é ali. Achei, cara, achei. Vambora. Beleza. Chegando lá, mas que vergonha. Ah, mas que vergonha. Só tinha pamonha. E os pamonheiros tudo doidão. Querendo meu pão. Pra tirar pra cima. Que? Porque flecha, era flecha, ano novo. Onde? Flecha, não sei. Passou perto, no meio das minhas pernas. Nossa, que é isso? O que tá acontecendo nesse baú aqui, velho? Guarda tudo. Então, beleza, é isso aí, galera. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like, se inscreva. Passa o canal do Mano Bacon, que ele postou o primeiro vídeo no canal dele. É nóis. Valeu, falou e... Falou, deixa o like.